Para obter mais informações, não se esqueça de curtir e subscrever no canal Social Media Gement TV e clique também no botão de notificação. TENENTE GENERAL LERE ANAN TIMUR HATETE ULUKSE IHA AILARAN MOS NIA fo ORAZIAM BA JOVEN SIRA TANG BA JOVEN MACHANESAN CONTINUADOR BA FALENTIL MAI BE IHA TEMPU UCUNAM PAPEL JOVEN IMPORTANTE BA NASAUN. LERE ANAN TIMUR HATO LEHI Rakne, IHA NE BA CONFERENȚE NATIONAL CONSILIU Național JUVENTURI Timor LESTE CA SENI Nebe NE HALAU IHA SALAUN SAUN JETE CATEGRAL DILI TERSA SEMANA NE. ITACU OLIACONA BA PAPEL JUVENTURI Uluk, Papel agora e papel para a Bambeiroa. O lugar ia está aqui é vai independência. papel nebe, que me assume, hau, particularmente, os jovens que hau aqui, eles apelam para mim. E eu imi sei se reserva a Nia. E reserva a Minia. Também momento neba Amilae Esperança Tomoriç. Também Valentini isolado ba mundo. E tinha uma boa tira ba servir seliour. Almoçou num garrona, sirnia pelo menos moral. A tua metin, a minha moral a tu belo e cinco ou 86, 87 ou 90 a Milaco na esperança. A minha antubele sobrevive, a rei Itania Ocum Rá-Sicá ainda nem. Além de né, presidente CNGTL, Maria Dade Soares Magno Hatete, objetivo de conferência nacional foi né, de aprovar o estatuto no regimento interno organização CNGTL-Nian. Né. E a conferência rá o momento ainda né, nem, estamos a sair de ilusão. A ilusão primeiro, a segunda e a Claro que a ilusão primeiro... A aprovação do Estatuto do Regimento da Race. Segundo, da a de Raça. A segundo, segunda da colheita Marlina de Reis, o o Conselho Nacional de Juventude, é um parceiro estratégico principal da política secretária-estado, né? que a introduz, o Insama, que é monitoriza e implementa, programa ne be relevante ho política nacional, nacional de juventude neraseng. Ia conferencia nacional ne CNJT elmos recomenda ba gobernu atu considera organizasaun nasional Konsellu Juventude Timor Leste, atu sai hanesan organizasaun Timor Leste, atu ensa bele autonomia ne programa no financeira ho di integra iha orsamentu estadu. Napoleon Xavier Elo Gayu Jemen.